E é bom quando a gente entra na Amor de Cozinhas e pode trazer as medidas, aí rapidinho os vendedores colocam as medidas no computador, vão deixar a cozinha do jeitinho que você quer. Então, de repente, você tem aqui a cozinha completa, né, a parte inferior e superior, e você pode optar. Aqui tem, por exemplo, um armário alto. Aí você fala, não, eu não quero esse armário alto, aliás, um armário baixo. Eu quero um alto como esse aqui em cima da geladeira. Então você vai visualizando cada peça no seu devido lugar. Quer dizer, é só trazer as medidas aqui na Amor de Cozinhas, como o Roberto fala, com muito mais amor pra você, e fica tudo exatamente tranquilo. Isso é só um dos detalhes, pra você realmente saber, você tem tudo. Vendedor altamente treinado, motor que a gente acompanha com o radinho, toda uma prestação de serviço pra você realmente ficar 100% satisfeito, tá certo, Jane? Bom, isso é importante com certeza. E você sabe que aqui na sua cozinha não tem dormitório, mas nós vamos mostrar um exemplo de cozinha. Essa é Delano. Essa é Delano Poema. Como você está vendo, completinho, instalado na tua casa, 5 anos de garantia, 6 pagamentos de R$229, tá certo? 6 de R$229. Tem outras opções, vários modelos, é vir e escolher aquele que você quiser. Como eu falei, não se esqueça que tem, né, um projetinho gratuito aí no computador para você ter a cozinha exata. Modelos são vários, essa é uma Todeschini. Essa, parceria campeã com Todeschini, Amor de Cozinha Todeschini, 6 pagamentos de R$219, essa daí é Todeschini Cristal. E novidade, hein? Tá com pressa? Qualquer produto Todeschini, cozinha, dormitório, banheiro, área de serviço, de 15 a 20 dias corridos está na tua casa, tá Olha certo? Aí, não. Corridos, não é útil. Tipo assim, comprou dia 1º, até dia 20 está lá e eu te garanto que tá. Isso nos produtos Todeschini. Todeschini, tá certo? Olha só Todeschini. Assinou então... o projetinho, 15 a 20 dias. Isso é bom pra você que vai casar aí, né? Tá todo querendo a cozinha prontinha. Vem aqui que você realmente vai achar. E por aí vai também. Tem muitas opções pra você. São várias lojas. Na rua Lino Coutinho, 2014, no Ipiranga. Avenida Miguel Stefano, 2060, na Saúde. E nos shoppings Interlar, Interlagos, Interlar, Aricanduva, Decor Center, Saúde. E loja nova, inaugurando nesta semana... No Lar Center. No shopping Lar Center. O telefone. Do cinema. Liga para central de atendimento, 50 71 8734, pega a loja mais próxima de você, aproveita, você vai fazer um ótimo negócio. É Amor de Cozinhas, com muito, muito mais amor para você.